Fala galera, Elevelto Alves na área, beleza com vocês? Então galera, fazendo mais um vídeo hoje para vocês, uma diquinha básica, né, tranquila, bem simples de fazer, de como tirar aqui, né, o enferrujado aqui da parte das peças da moto, aqui do escapamento também, né, tudo enferrujado, né. Eu vou fazer um processo aqui para vocês bem simples para mostrar que dá resultado mesmo, né. Eu vou tirar aqui o ferrugem de todas essas peças aqui do pedal, do pedazinho, do freio aqui também, ó, do pedal de freio, do escapamento, né. Eu vou fazer para vocês aqui, ó, mostrando para vocês aqui, que é muito simples de visualizar. Você vai precisar de três coisinhas básicas, né. Vai precisar de diesel, óleo diesel aqui, né, um pincelzinho, né, esse aqui já destruiu por causa que os cachorros já morderam tudo, né, e também tanto que eu usei diesel nele, e também que uma palha de aço, né. Eu peguei a esponjinha tudo velha mesmo, coloquei uma palha de aço nela, né, já que vai estragar mesmo, né. O que você vai fazer? É um processo bem simples, vou mostrar para vocês aqui, né. Você vem aqui, passa o diesel no lugar, né, o diesel aqui para poder dar a agir, né. Passa o diesel, você pode esperar alguns segundinhos, alguns minutinhos, e já pode vir passando aqui a palha de aço, ó. Vou passar para vocês para mostrar para vocês ver aqui. Aí depois que eu terminar tudo o processo, eu volto para vocês com o resultado final de todos os lugares, né. Mas olha aqui, ó, passando para vocês aqui, ó. Vocês já estão visualizando que já tá saindo, ó. Simplesinho. O diesel é o mesmo realmente para ele, como assim, amolecer a sujeira, né? Eu não tô nem forçando, galera. Não precisa forçar com a mão, né? Só passa aqui, ó. Só tá passando, ó, a palha de aço. Dá para você fazer com um bombril também, só que eu acho que o bombril ele vai se desfazendo, né? Ainda mais com o diesel, né? Então, aqui, ó, com a própria palha de aço aqui, ó, você já vai fazendo aqui, ó. Vou fazer mais um pouquinho aqui para mostrar para vocês como é bem tranquilo, bem simples, como o resultado fica bacana pra caramba, cara, né. Tem bastante partes aqui enferrujadas aqui dessa motinha, dessa titazinha que a gente tá fazendo aqui a reforma, né. Mas vocês vão ver aqui, ó, não tô fazendo nem força, cara, só tô passando aqui o diesel, né, e passando a palha de aço aqui, ó, bem tranquilo, bem simples. Essa primeira parte aqui é só para mostrar para vocês, né. Ó, só vou pegar um pouquinho de água aqui e já retorno, galera, para mostrar para vocês aqui como que vai ficar essa parte aqui. Depois eu faço todo o processo aqui, né, e tiro tudo o ferrugem e mostro para vocês. Ó, tirei bastante, né, ele aqui, ó, tá bem diferente. Vou pegar um pouquinho de água para jogar, para você mostrar para vocês ali, tirando o excesso do diesel, para vocês verem como ficou. Então, galera, eu já joguei água ali aqui no pedalzinho, né. Não sei se vocês viram a hora que eu tava começando a passar, que tava bem enferrujado, mas olha agora, ó. Tirei toda a ferrugem nessa parte que eu tava fazendo a demonstração, né. Agora vou dar continuidade, vou tirar toda a ferrugem aqui desse pedal mesmo, aqui, todas essas peças aqui, ó, né. Tudo tá enferrujado aqui também, ó. Tira tudo, eu vou mostrar para vocês depois, ó. Aqui, ó, tudo enferrujado. Escapamento também. Provavelmente o escapamento eu acho que eu vou tirar ele do local para ficar melhor, né? Aí eu volto para vocês com o resultado. Beleza, então? Então já terminei o trampinho aqui, né? Olha como ficou o resultado, né? Ficou bacana pra caramba. Eu curti. Não sei se vocês vão acompanhar bem pela câmera, né? Mas, né? Todas as partes que eu passei aqui também, ó. Tirei tudo o ferrugem, né? Aqui, ó. Também tirei bastante da parte interna do pedalzinho. Aqui do escapamento também tirei um pouco que tava. Aqui fica essa cor mesmo por causa do, esquenta muito, né? Acabei não tirando o escapamento do local por causa dos parafusos aqui. Fiquei com medo de espanar os parafusos já que eu tava sem a chave, né? Olha aqui também como bacana que ficou aqui, ó. Bem limpinho mesmo. Tirou bastante a ferrugem aqui, ó. Esse pedal também tava bem sujo, ó. Vocês estavam vendo aquela hora, né? Ficou bacana. Escapamento tirei, também tirei bastante lugares a ferrugem, né? Bem simplesinho, na verdade. Passa o diesel, espera agir um pouquinho e vem com a palha de aço, né. O lugar mais difícil que foi tirei, consegui tirar foi aqui, cara. Você não ficou 100%, tá? Porque aqui, ó, essa parte que saiu fácil, e essa parte aqui também, ó. Passei a palhinha de aço com o diesel, saiu fácil, muito tranquilo. Já essa parte aqui e isso aqui, ó, foi muito difícil, que tava muito enferrujado, né. Daí
Fiquei um bom tempo fazendo o serviço ali, acabei não conseguindo tirar tudo. Mas a minha dica também é não deixar chegar nesse estado aqui, galera. Sempre dá uma limpadinha que vocês puderem para evitar de ficar dessa forma, né? Eu achei que ficou bem, bem bacana o resultado, né? Então essa é uma dica simples passando para vocês. Não esquece de comentar ali se você tiver alguma outra dica sobre como tirar ali o ferrugem do escapamento da moto, das outras peças. Se você curtiu o vídeo, se inscreva, deixe seu like e até o próximo. Falou, tchau, tchau.